ping-pong. Click here to subscribe. Gostosuras ou travessuras? Feliz Dia das Bruxas! Gostosuras ou travessuras? Me dê algo bem docinho. Aqui tem doces e balinhas. Delicioso Dia das Bruxas. Que docinho! Tem mangas, maçãs e limões. Delicioso Dia das Bruxas. Uau, que delícia! Gostosuras ou travessuras, me dê algo bem docinho. Aqui tem minhocas, delicioso. Delicioso. Search for Ping Pong on YouTube.